Bom dia a todos, agradeço a presença de todos que estão assistindo a palestra. Agora, tá, nós vamos falar sobre o CRM integrado ao Expresso Livre. Tá. O Comitê Técnico de Implantação de Software do Governo Federal tá, convida vocês todos a participarem da palestra. Quem tiver alguma dúvida, por favor, encaminhar um e-mail para cisle@serpro.gov.br ou encaminhar as perguntas para o Twitter cisle.gov.br. Tá? E estamos aqui agora com o Décio, que vai apresentar a palestra. O Décio, ele é projetista de teste de sistemas no Serpro. Ele também é tecnólogo em processamento de dados. Possui MBA em Gestão de Negócios e Inteligência Competitiva, Engenharia de Software em Redes Locais. Tem bastante experiência em Billing, CRM, ERP, Arbor, Clarify, Cibel, Banco de Dados, Levantamento de Requisitos, Especificação de Sistemas, Modelagem de Dados, Treinamento e Teste de Sistemas. Ele foi coordenador de Sistemas de Desenvolvimento de Pacotes Integrados para Automação Comercial, especificamente na área da indústria hoteleira, casas comerciais, restaurantes e também na questão médica, tá? Com clínica médica e consultório. E ele também laborou em grandes empresas de telecomunicações, como a Embratel, a Oi, a Telemar, a Intelig e a GVT. Então, agradecemos a presença do Décio agora aqui palestrando para a gente, agradecemos a presença de todos que estão online, todos também que estão participando aqui no local, no momento. Tá, então, Décio, bom dia aí. Pode começar. Bom dia a todos. Bom dia aos presentes. Muito obrigado pela apresentação. Eu gostaria de dizer que é um prazer enorme estar realizando essa palestra hoje. Ela, na verdade, é fruto de incentivo de colegas da empresa que, quando do meu retorno, me mostraram, me fizeram conhecer a área de software livre. Porque fora do Serpro, eu trabalhava em empresas cujos sistemas eram todos proprietários. Então, essas pessoas é que me incentivaram e me levaram a abraçar essa área e militar um pouco nessa área. E entre essas pessoas eu gostaria de citar que tal nosso coordenador aqui, o Oscar. Tem o Guilherme Aldabaldi, o Tujal, o Maurício Lobato e a Cláudia, que é uma colaboradora incansável, em que nós vamos aqui ver se conseguimos melhorar a área de Zopplone. Então, nós vamos começar, eu vou colocar aqui a palestra direto no micro para... A nossa experiência na área de CRM, quando do evento do FIRGEN, que nós fizemos essa proposta de que a empresa adotasse um sistema de CRM. Porque eu reparei que nós fazemos de tudo um pouco na área de TI, mas nós não temos uma ferramenta, uma política assim, contundente, podemos chamar, de atendimento ao cliente. É, nós temos algumas lacunas que não nos deixa ter uma atuação melhor. Mas antes de... O Oscar já fez a apresentação, mas eu poderia falar dessa nossa passagem pelo certo, dessa nossa vida, que nós entramos aqui em 7 de fevereiro de 74 como auxiliar administrativo, passamos para estagiário em setembro de 76, e um ano depois nós nos tornamos analista júnior. E esse projeto que está aí, o projeto SEATA, foi um projeto que me formou como analista e que me ensinou demais. Hoje, muito da experiência que eu uso no meu trabalho, eu aprendi nesse projeto em 77, 78, né? E tem esses, o Oscar já falou desses projetos que eu trabalhei.
E aqui eu queria fazer um parênteses muito importante, porque nós, atuando no CERPRO, que era uma coisa que eu vim trabalhar no CERPRO, porque uma pessoa, uma funcionária da empresa, que era minha colega de faculdade, falava muito do CERPRO e elogiava demais. Aí eu tive enorme desejo de trabalhar aqui. Então foi com base de 77 para cá, desenvolvendo depois esses pacotes aí fora do CERPRO, e nós estamos hoje na área aqui na célula de teste. Essa atuação, na verdade, me leva hoje, eu queria fazer um parênteses, de agradecer especificamente a três pessoas que me ajudaram demais aqui. A Cinira Dias Barradas, que foi a minha colega de faculdade, que me trouxe para o CERPRO. Né? Outra pessoa que me ajudou demais foi a Adélia Ruda, que é uma companheira que ainda está hoje na empresa, que na época eu era estagiário, ela era a nossa programadora e me tirou de muitos sufocos com a minha pouca experiência. Ela me deu esse suporte e me ensinou muita coisa. E hoje aqui o meu amigo que está aqui, o Carlinhos Carroberto Dias, que é o meu guru tecnológico na área de microcomputação. A eles o meu muito obrigado. Entre as coisas que eu estou mostrando aí, os interesses pessoais, eu sou fã de música, gosto de escrever algumas coisas, e a minha preocupação maior é o futuro. Nossa palestra sobre CRM, na verdade, não é o software em si. Nossa palestra fala disso aí, prestação de serviço, porque ela é o objetivo maior. É, através dela é que nós vamos faturar, é que nós vamos viver. Né? É a razão de ser da nossa existência. O CERPRO é uma empresa de prestação de serviço. Então, isso é que tem que ser focado, na minha opinião. Né? E nessa nossa essência aí, nós temos aí, são sistemas solicitados por pessoas, desenvolvidos por pessoas, usados por pessoas, atendendo necessidades de pessoas, beneficiando outras pessoas. Então, isso aí é proposital, a palavra pessoas, porque nós temos, como tecnólogo, né, uma tendência muito forte a que nós só falhamos na tecnologia, nas ferramentas, nas técnicas, e esquecemos o principal, que são as pessoas. São elas que nos dão suporte, né? São para elas que nós trabalhamos, né? E trabalhamos para nós também, porque nós somos os diretos beneficiários dos trabalhos, porque faturamos com isso, né? Então, na prestação de serviço, que é o foco no cliente, né? Algumas coisas perguntas que não podem ficar sem resposta. Nós atendemos o cliente, desenvolvemos sistemas, geramos uma porção de coisa, mas qual é a expectativa do cliente? Essas perguntas que estão aí, são perguntas que eu normalmente não vejo ninguém mencionar em qualquer etapa de um projeto. O cliente precisa ter uma necessidade que gera uma demanda. E aí, mas o que que o cliente, na verdade, espera daquilo ali? Ter uma coisa é um aspecto, mas esperar daquilo ali, que é alguma coisa que vai retornar a ele, que vai ser o grande diferencial, essa não aparece. É. Na visão do desenvolvimento hoje, com a fragmentação que existe, né, na maneira de trabalhar muito fragmentada, na área de desenvolvimento nós temos isso. Né, aprovação de projeto, quando a gente chega no desenvolvimento, já está feito. Né, modificações também já chegam todas aprovadas. As contribuições de melhoria, muito menos. E, principalmente hoje, o envolvimento da área de testes. Eu ainda não percebo que a área de teste faça parte do cronograma principal. Né? Normalmente chega dizendo, você tem tanto tempo para fazer esse trabalho, mas normalmente é um tempo curto. O tempo de execução de testes, né, da área de qualidade, ele não está dentro do cronograma principal dos projetos. E o que na nossa prestação de serviço, nós temos duas coisas. Um foco é o cliente. Não adianta pensarmos na tecnologia, se é proprietária ou se é livre, as técnicas, tudo que a gente usa é para atender o cliente. E a palavra disso tudo, como nós somos muitos, a palavra é interação.
nós temos que nos ter interação entre nós. Nós temos dois tipos de clientes. Nós temos o cliente externo e o cliente interno. O cliente interno são os nossos colegas de trabalho, que eu reputo que é o pior público, é o público mais difícil, não o pior, mas é o público mais difícil. Porque ele é muito mais crítico, ele é muito mais contundente que qualquer outro cliente. Não existe muito um cuidado na crítica. É muito comum chegar e dizer, poxa, isso está uma droga. Assim, desse jeitinho suave, isso está uma droga. E a gente não tem nem como contestar para o cara. Né? Esse é o nosso público interno. Mas eu quero falar é do público externo, do cliente externo. Porque esse é o que paga o nosso salário. E é a razão de ser na nossa empresa. Né? Então, no cliente, ele tem, nós conhecemos necessidades e descobrimos desejos. Necessidades são uma coisa que a gente precisa. Gosta ou não gosta, a gente precisa. Nós temos necessidade de comer, necessidade de vestir. Mas desejo é outra coisa maior. Não é necessariamente uma necessidade, mas é uma coisa muito, muito prazerosa. Um retorno é muito maior. E aí, nas necessidades, né, elas geram demandas que viram projetos. Então, daí vem o nosso trabalho, a razão de ser do nosso trabalho. Nós estamos aqui para desenvolver essas demandas e fazer esses projetos. Né? Mas o desejo, não. Desejo é uma coisa maior, porque eles geram oportunidades de negócio. É o que o cliente fala numa reunião, de uma coisa que ele... Exemplo, eu preciso de um sistema para controlar andamento de processos. Mas ele tem um desejo. O desejo é que a administração dele seja reconhecida como eficiente. A razão de ser daquele sistema é dar suporte à atividade dele. Não é um desejo. Para nós, é o objetivo principal, o sistema. Mas para o cliente, não. E é esse desejo que vai fazer o nosso diferencial. Que vai fazer o diferencial para ele. Para acontecer esses desejos, para conhecer esses desejos, nós temos dois precisamos ter contato estreito e confiança. O cliente, nenhum cliente de atendimento que eu tenha visto, chega e vai logo abrindo o coração. O consultor não faz isso. Ele vai falar da maneira que ele sabe, às vezes nem muito claro, e vai dizendo, olha, precisamos disso, um sistema que faça isso, minhas necessidades estão essas. À medida que o contato vai evoluindo, que o tempo vai evoluindo, e que ele vai sentindo, o contato vai se estreitando, ele passa a ter confiança. O consultor precisa não só ter conhecimento técnico, mas passar confiança, saber escutar. E aí é que ele começa a abrir o coração e começa a dizer qual é o grande desejo dele. Esse desejo nem sempre está explicitado ou está numa ordem de prioridade. E é esse desejo que vai fazer o nosso diferencial na prestação de serviço. Porque ele é que vai, é o ego dele. Existe uma frase que diz que comprar é uma coisa emocional. Nós compramos porque queremos nos satisfazer o nosso ego. Senão a gente não compraria um carro de 70 milhões, 70 mil, teríamos um só de 5 mil. Por quê? Faz a mesma coisa, anda. Mas existem mais coisas por trás disso. E o cliente na nossa área não é diferente. Né? Então, as necessidades são coisas previsíveis que ele, e tem um retorno quantificável. Nós fazemos um orçamento para aquela atividade e desenvolvemos, entregamos o cliente nos paga. Mas os desejos são imprevisíveis e têm um retorno inesperado e necessariamente melhor que o outro. No nosso caso, o universo do certo, né, são mais de 300 projetos na superintendência do Rio de Janeiro, desenvolvimento do Rio de Janeiro. Isso não é qualquer empresa que tem esse tipo de portfólio, esse volume de serviço. E com essas características, né, imposto de renda, pessoa física, jurídica, SISCOMEX, né? Agora tem o modo de importação, porta de papel, coisas que antigamente eram manuais, agora são todas online. Né? E o CIAF, que é o sistema de domínio público, que controla a nossa atividade financeira do governo federal. E a Procuradoria-Geral da Fazenda, só para citar alguns. Para que a empresa consiga administrar isso, ela precisa de ferramentas. E essas ferramentas, aqui eu listei só algumas de uso corrente da empresa.
muitas ferramentas significa ter, e que não estejam integradas, significa que temos duplicidade de dados. E se temos duplicidade de dados, temos dados inconsistentes. Queiramos ou não, é uma verdade. A empresa vem, ao longo do tempo, desenvolvendo essas ferramentas, esses produtos, para dar suporte à atividade financeira, administrativa, operacional, mas estamos de uma maneira, chegamos num ponto onde isso está se tornando incontrolável. Exemplo, nós temos o SRH e temos o SGP, sistemas que tratam da mesma coisa. Pessoal, esses sistemas são inconsistentes. E por que que eu falo isso? Porque eu já fui vítima deles. Atualizei o SRH onde eu posso fazê-lo, mas o SGP não foi atualizado, porque eu não posso fazer isso. Então, ficamos dois produtos com informações diferentes. É. E aí nós chegamos lá, o motivo da nossa conversa, que é o CRM. CRM é uma estratégia de negócio apoiado em tecnologia. O que que o CRM pretende, na verdade? Né? Ele pretende isso. Principalmente no primeiro item. Centralizar informações. O CRM não é mais um produto em que a gente que tem a vida própria e que nós vamos utilizar para gerenciar o nosso negócio, os nossos clientes. O CRM é um facilitador. Ele consegue manter, por características, todas as informações no mesmo interface. Então, não coloquei nenhuma interface, porque isso nós já conhecemos bastante, mas nós temos aqui que ter, centralizar, temos que redimensionar esforços e temos que manter clientes. Porque nós temos aqui, na minha opinião, três itens que regem a nossa atividade. Clientes, recursos e metas. Nós trabalhamos com isso. O resto são subdivisões disso aí. Então, para fazer isso, nós precisamos de alguma coisa diferente. Nós precisamos de um facilitador. E aqui está a solução CRM que a empresa pensa, que eu pensei, que a empresa pensou, cada um de nós no seu momento, mas que descobrimos lá no Fisli que estávamos na mesma direção. CRM envolve isso aí, essas atividades. No nosso caso aqui, não colocamos que é a automação da força de vendas, que não é o nosso escopo, o escopo da nossa empresa. Nós temos clientes muito específicos, né? Então esse módulo não foi privilegiado. Mas aqui o resto funciona, tem a ver. E se nós olharmos aqui nesse desenho, podemos ver que do meio do CRM para cima são todas as atividades táticas. Contato, agenda, e-mail, atividade, suporte. Essas são atividades do nosso dia a dia, que envolvem a nossa prestação de serviço, que se envolve o desenvolvimento dos nossos projetos. Mas para mim o grande ganho do CRM, hoje, certo que não possui isso, está na parte de baixo, que é o estratégico. Aqui são as ocorrências, né, que são as falhas, os eventos imprevistos que acontecem na nossa atividade. Então, na ocorrência, está normalmente o nosso calcanhar de Aquiles, tendão de Aquiles, que é aquilo que o cliente se aborrece, que irrita o cliente, que são sistemas parados, informação inconsistente, operação claudicante, algumas coisas assim. Então, são aqui as ocorrências. Aqui nós temos centralizado essas ocorrências. Exemplo, no outro dia me demandaram, tinha que fazer um plano de teste com um projeto. Aí disseram para mim, te mandei por e-mail. Levei 18 minutos para achar o e-mail, para saber o que eu tinha feito naquele e-mail, para daí eu começar os procedimentos, a minha atividade. No CRM, ele está ali, dentro, vinculado a um projeto, vinculado a um sistema, vinculado a um cliente.
outra coisa interessante. Quanto tempo você fica desatualizado com e-mail? Ah, nós recebemos e-mail. E-mail nós ficamos atualizados só por 23 mensagens. Por quê? Porque na 24ª, a primeira já saiu da tela. Então você recebeu uma mensagem 7 horas da manhã, porque tem gente que começa 7 horas da manhã, e te diz lá, revisar o plano de teste, por exemplo. E aí começam a chegar todas as outras mensagens. Aquela mensagem é importante, está lá, toda em vermelho. Aí vão chegando as outras mensagens, e a sua vai descendo, vai descendo. E aí tem ainda primeira leitura, segunda leitura, se score, vão chegando as mensagens. Na 24ª, aquela primeira, que eu ainda não teria resolvido, saiu da tela. E aí começam a chegar outras mensagens importantes. Qual é a primeira mensagem que você vai resolver? A que está no topo da tela. A principal já saiu. Já saiu da tela porque está competindo. E ainda tem aquelas mensagens dos amigos e tal. O CRM não. Ele vai te dar mensagem relativa ao teu cliente, ao teu projeto. Ele não vai ter essa mistura. Né? E as oportunidades. Que normalmente é o pessoal de atendimento ao cliente que percebe alguma coisa e coloca ali. Nesse módulo específico, administrando quais foram as necessidades que o cliente, observações que o cliente fez, que são importantes. Coisas que, às vezes, no dia a dia, nós não percebemos, mas vamos perceber depois. E ele falou isso, ele mencionou que um determinado item vai precisar ser modificado daqui a 6 meses. Só se o cara estiver muito ligado no cliente, vai se lembrar disso anotado em qualquer lugar. Senão, quem não anota, esquece. Então, esse é o conceito de CRM. Manter isso junto de forma administrada. E aí nós temos várias pessoas podendo atuar no mesmo, com o mesmo pacote, com o mesmo software, né? Com o mesmo ferramenta de negócio. Então temos a área de negócio, atendimento ao cliente, o desenvolvimento, que aí eu passo a saber antes de acontecer o que é que está acontecendo, não chega lá pronto, e como favas contadas, você tem, né? 2 semanas para fazer um programa, tem 2 dias para fazer um teste, que normalmente levaria 10, e a área de finanças administrativas, que é a área de suporte da empresa, back office. E aí, qual é a outra vantagem do CRM? Ele não é, como eu falei, não é uma solução por si só. Não, ele é um facilitador. O que, que acontece? Ele recebe informações dos sistemas legados e devolve. Então não vai ser mais um, não é mais um produto que as pessoas vão precisar acessar, que você não vai precisar acessar o SGI, não vai o Syscore, não vai precisar. Não, ele está ali. O seu atendimento ao cliente está todo num lugar só. E é nisso que reside a grande vantagem do CRM. É. Pontos fortes. Né? Unificação de visão e procedimento. Né? Hoje, pelo volume, com 300 projetos, se nós pegarmos cada área, dividir por área, nós vamos ter, por baixo, alguma coisa em torno de 20 projetos. Exemplo, o imposto de renda, nem vou falar se é físico ou jurídico. Quantas pessoas estão envolvidas nos projetos de imposto de renda? São vários projetos. Então, se nós não tivermos essa comunicação, essa visão desse grupo, dessa quantidade de trabalho, nós vamos sempre ter um ponto de falha. E aí, nesse momento, a ferramenta CRM se mostra eficiente. Ponto fraco. Baixo envolvimento do corpo técnico. A implantação da solução. Se o corpo da empresa gerencial, né, o técnico, não abraçar essa ideia, não tomar isso como uma coisa importante, né? Nós vamos ter mais uma, em vez de ter uma tarefa, só teremos mais uma. Então nós vamos ter que acessar o SGI e o CRM, vamos ter que acessar o Syscore com o CRM e por aí vai, o SGP com o CRM. Então vamos ter isso. E nesse momento em que nós temos uma visão global do que nós temos que fazer, fica fácil perceber a duplicação de esforço. Né?
Porque tem sistemas que fazem quase a mesma coisa. E, dentro do próprio comitê, nós já vimos algumas reuniões que tem sistemas desenvolvidos no norte e tem um no sul. A mesma coisa. Poxa, por que isso? Se nós pudermos juntar os esforços, unir esforços, fica mais eficiente. Com duas equipes, unindo as equipes, não precisamos de tanta gente. E aí nós vamos ter mão de obra para fazer mais coisas. Que às vezes eu escuto que, não, nós não temos mão de obra disponível. Nós temos mão de obra. Não está disponível, está alocado em outros projetos. Mas em projetos de duplicação de esforço, alguma coisa ali está sendo jogada fora. Essa oportunidade, né, que é o aumento dos negócios, identificando essas oportunidades, na hora de chegar no cliente, seria o momento da equipe de atendimento ao cliente conversar com o cliente sobre esse novo projeto, sobre esse novo sistema que nós precisamos desenvolver. Nós precisamos faturar. É, como qualquer empresa, nós precisamos faturar. Então, é um lugar onde o pessoal de atendimento, o pessoal de marketing, enfim, tem o seu nicho de mercado. É ali que ele vai atuar. Não necessariamente o pessoal de desenvolvimento precisa saber, mas o CRM consegue fazer todas essas administrações, dando a cada um o direito de ver aquilo que seja interessante para a sua área. Nem todos veem tudo, mas está tudo no mesmo lugar. E, consequente, a estruturação interna das equipes. Né? Aqui, eu reputo que é um negócio crucial. Antigamente, o SERPRO atendia todas as empresas, algumas empresas do governo, e algumas instituições dessas instituições só trabalhavam com o SERPRO. Hoje não é assim. Exemplo, a Receita Federal não tinha equipe de TI, hoje tem. Existem ministérios, departamentos que têm equipe de TI. Existem departamentos do governo que contratam outras empresas para fazer serviço. Nós perdemos essa exclusividade. Então, se nós perdemos, nós estamos perdendo faturamento. E aí é que é a grande ameaça. Quando a gente não consegue identificar aonde, por que estamos perdendo. Nós só estamos sabendo que o cliente não está querendo mais. Né? Há pouco tempo, a presidente Dilma fez um comentário sobre um determinado ministério que tinha problemas na área de TI. E tinha um contrato milionário lá. Nós não participamos de nenhum daqueles serviços. Não estávamos participando de nenhum. Então, nós temos possibilidade de participar. Isso a área estratégica da empresa pode avaliar isso através de uma ferramenta de CRM. E aí, a consequente perda de serviço. Para você ter uma ideia, há cerca de 15 dias, o jornal O Globo publicou uma reportagem sobre área de serviço. Os Estados Unidos pretendem incrementar a área de serviço dele, globalmente. E eles esperam ter um aumento de faturamento da ordem de US$1,8 bilhão. No mundo, só com a área de serviço, principalmente serviço de TI. Sabe o que isso representa? São mais de 2 mil empregos diretos. Se eles implementam e conseguem aumentar esse faturamento, esses 2 mil de que eles falam, mais de 2 mil, são todos americanos. Não são estrangeiros. São mais, com certeza, em muitos países, muita gente vai ficar desempregada. Porque essas pessoas ocuparão esses lugares. Então, é uma maneira que nós temos, uma maneira de olhar e de refletir sobre o que é que nós estamos fazendo errado e o que é que nós podemos melhorar. Essa é uma das qualidades do CRM. E por que de um CRM? Sustentabilidade, que nós da área de software livre não podíamos ficar alheios à nossa grande vantagem competitiva, né? Que é tudo isso aí já é de domínio da empresa.
empresa conhece isso, como os profissionais na área de desenvolvimento, né, de suporte. E o porquê de um CRM livre? Isso aí por si só diz custo por licença. É, perto de zero. Esse, na minha opinião, a maior vantagem competitiva desse tipo de solução. O Serpro optou, entre as oportunidades de mercado, o Serpro optou pela adoção de um pacote chamado Tine 2.0, que é desenvolvido por uma empresa alemã, para agregar ao módulo expresso. Então, a nossa solução CRM vem desse pacote, operando junto com a versão 3 do expresso, que, num primeiro momento, não tinha versão em português. Então, quando nós nos engajamos no projeto, nós começamos a trabalhar nisso, fazendo a tradução desse pacote, em 99%. E já está praticamente todo traduzido, não sei se está liberado ainda. Então, ele é um pacote CRM um pouco menor do que se usa numa empresa, por exemplo, uma empresa telefônica, porque nós não temos todas aquelas necessidades, né? E se mostra, no caso dele, o Tine 2.0, ele originalmente estava desenvolvido em MySQL, mas no nosso caso, como o Expresso é um pacote que usa o Postgre, ele está sendo implementado com esse banco de dados, para ver compatibilidade. Bom, essa é a nossa proposta. O que nós queremos enfatizar não é o software, não é a ferramenta, não é isso. Nós queremos enfatizar é a necessidade de um bom atendimento ao cliente. Nós precisamos internalizar isso entre pessoas, entre dirigentes, né, funcionários, dirigentes, os desenvolvedores, que isso, na minha opinião, está um pouco falho. Falho no sentido de não ser fortemente observado, né? Quer dizer, que seja mal feito, mas não é tão fortemente. Essas são as razões da implementação de um CRM. Eu coloquei aqui algumas frases que remetem ao início da minha atividade de desenvolvedor, e que, numa brincadeira, eu fui notar que elas continuam muito atuais, porque eu já ouvi gente dentro da empresa falando isso. E aí resolvi colocar aqui essas frases lapidares, né? Seu computador está desatualizado, ninguém usa mais isso. Isso é muito comum numa prestação de serviço. Não pode ser certo, não, mas no mercado em geral a gente escuta isso, né? A gente fala alguma coisa e o consultor manda: quem falou uma besteira dessas? Né? Essa é só alguma das frases lapidárias que nós vemos por aí. Eu sei o que você quer. Nossa, isso aí chega a dar arrepios quando o cara fala isso para o cliente. E o cliente também fica arrepiado. Outra: de trabalho vai ficar pronto. Quando ficar pronto, eu te aviso. Já ouvi muito isso. E aqui, para refletir na cama, são observações de todo esse tempo de trabalho, né? Em que a prestação de serviço dá errado, não dá errado por causa de falta de técnica, de competência, ou falta de feeling. Aí, de lá, ó. O cliente não é seu amigo, ele é o contratante do seu trabalho. Porque às vezes a gente tem uma relação boa com o cliente e a gente começa a misturar um pouco isso. Mas o cliente tem um bom relacionamento. Mas antes de mais nada, é uma relação comercial. Que na hora que ele começar a dar errado, essa amizade desaparece. Não existe essa amizade, existe uma boa relação de trabalho, né? Outra coisa lá, né? O que o cliente quer é o que interessa. O que a gente acha é supérfluo. Porque tem gente que quer insistir que a solução que o cliente quer é a melhor. Se nós, como consultores, sinalizamos para ele que existe uma coisa melhor para fazer,
e ele não quer, não adianta, a gente vai estar insistindo porque quer, e aí eu vejo sistemas que são implantados, estão rodando há um ano, e o cara continua reclamando que o cliente não quis a outra tecnologia. Isso gera um desgaste, né? O cliente pode ser seu amigo, mas se tudo der errado, ele vai ser o seu pior inimigo. Aqui, amigo, verdade. Já vivi isso. É o inferno na Terra, porque não tem jeito. Ele não vai levar esse prejuízo para casa sozinho. Ele vai ter que dividir esse prejuízo. E vai te dividir com quem fez o sistema. Você. No caso, é incrível, né? O cliente não erra, ele se engana. Essa é ótima. Entendeu? Se mesmo que ele esteja errado, errado somos nós, porque ele não erra, ele se engana. E tem gente aqui, já ouvi aqui, não sei, porque ele está errado, quem está buscando, ele se engana, meu. Ele que paga, ele que mandou fazer, ele assinou, faz. Eu fiz uma pergunta uma vez num treinamento que eu estava dando, puxa. E eu perguntei assim, vamos fazer com... Vocês fariam uma tela rosa? Ouvi toda sorte de críticos, né? Aí eu falei assim, mas ninguém disse que fazia. Todos foram contra. Eu falei assim, mas se o cliente pedir, não, porque não existe tela rosa. Existe, é só você botar um atributo que vai ficar rosa. Não interessa o que a gente acha. O que interessa é o que o cliente quer. Então, isso é o que nós temos que atender. Essa aqui eu considero a melhor. Surdez profissional, você ainda vai ter. Eu sou da área, mas a gente escuta muito mal, entendeu? Nós não escutamos quase nada que nos dizem, porque vão falando, a gente já está fazendo outra coisa, a cabeça já está na frente. Já pensou no programa, no relatório, numa tecnologia. Essa surdez profissional costuma ser muito dolorida. Essa é outra. Ou você escuta o cliente, ou ele vai deixar de te ouvir. Essa, quer dizer, você chega lá, ele reclama, e você começa a explicar para ele, você não está explicando o que ele está te perguntando. Você está dizendo, normalmente, o que é, você acha que é melhor para ele. Ele já deixou de te ouvir. Existem sinais que o cliente mostra que ele não está gostando. Mas, às vezes, normalmente, nós ignoramos. Já fiz isso também. E essa aqui... E se você tem ou não ouviu o cliente, você se enquadra nisso. Vai perder, está perdendo ou já perdeu o cliente. Nessa fase, pode começar a procurar outro trabalho, porque se você não fizer o que ele quer, outra pessoa vai fazer. E você não vai receber, porque o faturamento vai para outro. Né? Se o sistema não fica como ele quer, ele se vinga. Essa é difícil. Ele diz que o seu sistema não funciona. Já não é mais o dele, amigo. O dele é outra coisa. Ele pediu outra coisa. Então, é o seu sistema. E ele vai falar isso para todo mundo. É. E a última, que eu acho ótimo. Se você quer fazer a diferença, terá que necessariamente fazer diferente. Uma frase atribuída, segundo eu li, ao publicitário Carlito Maia. Ninguém será o que não é, se não deixar de ser o que é. Então, se a sua relação com o cliente não é boa, você vai ter que repensá-la toda. Não precisa discutir a relação, mas pensa. A nossa mensagem final é uma frase de Jack Trout. Se você ignorar suas características exclusivas e tentar ser tudo para todos, você sabotará rapidamente o que o torna diferente. E ser diferente faz toda a diferença. É onde você aparece, é onde a sua competência aparece. Perguntas? Nós temos algumas perguntas, como nós não temos problema de comunicação, eu pediria que enviassem perguntas, críticas, através de e-mail, está aqui a nossa lotação, telefone, e-mail para contatos, sugestões, críticas,
e principalmente sugestões e críticas que gostaria muito de ouvir. A todos, obrigado. Muito bom. Então, eu gostaria de agradecer a todos que assistiram a palestra, lembrando que depois de 3 dias a palestra vai estar online para visualização e download no site assiste.cerpro.gov.br/cisne. Qualquer mais informações, tem um e-mail do Décio para entrar em contato, telefone, coloca lá, por favor. Também pode se enviar pergunta pelo Twitter cisligovbr ou para o e-mail cisli@serpro.gov.br. Agradeço a presença de todos. Tá, e na sexta-feira agora a gente vai ter um outro evento sobre o OpenStreetMap aqui no Rio de Janeiro. Já faço convite para todos, com a participação aí do Arlindo Pereira, que é um membro do grupo OpenStreetMap, que é um grupo de mapeamento livre disponível na internet. Quem tiver interesse, openstreetmap.org, dá um acesso lá no site, dá uma olhada. Sexta-feira a gente volta com mais eventos. Tá? Agradeço a presença de todos aí, um bom dia, uma boa tarde, um ótimo trabalho a todos. Grato. Agradeço também ao Décio também. Tá, muito obrigado a todos, um bom dia.